Ainda na Expo Inter, nós acompanhamos a visita da ministra da Agricultura, Tereza Cristina, ao pavilhão da Agricultura Familiar. Ela falou sobre os projetos relacionados ao setor. Durante a visita ao pavilhão da Agricultura Familiar, a ministra da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Tereza Cristina, fez a entrega oficial à queijaria Sopro do Minuano do primeiro selo arte no Rio Grande do Sul. O presidente da Emater, Edmilson Pelizari, e o diretor técnico da Emater, Alencar Ruggeri, acompanharam a entrega. O casal José Luiz e Inês Cardoso, de São Francisco de Paula, produz o queijo artesanal serrano há 42 anos. Dona Inês, o que significa para a senhora e para o seu José Luiz receber o selo arte? Para nós é muito gratificante, porque há um tempo que a gente vem trabalhando para conseguir e hoje chegou o dia de nós receber e estamos muito felizes. Para nós é o queijo, o selo artesanal, o arte, ele veio nos dá mais valorização ao nosso queijo e que isso aí já nos conseguiu uma abertura de mercado melhor. O selo arte permite a venda dos alimentos produzidos de forma artesanal em diversos estados. Esse selo arte representa um avanço na comercialização desse produto, que é tão importante para nós nos campos de cima da serra, que é o queijo artesanal serrano, abrindo novos horizontes, novas possibilidades. É o primeiro selo do produto no Rio Grande do Sul, né, que vai ser para a queijaria Sopro do Minuano, que é assistida pela Emater do nosso município de São Francisco de Paula, abrindo portas para outras agroindústrias também seguirem o mesmo caminho, né, e assim aumentarem a sua comercialização, ajudar, auxiliarem na divulgação dos seus produtos, né? E é uma conquista muito importante para os produtores, porque é um selo que demanda muito trabalho, né? Muitas exigências. Então é uma conquista e a gente está muito orgulhoso dos nossos produtores, então. Selo arte também é colocar na legalidade todos aqueles que produzem produtos artesanal com qualidade, facilitar a comercialização, não só dentro do estado, mas fora também dos seus estados. E nós vamos continuar aprimorando essa legislação para que ela também se torne um pouco mais fácil e que mais gente possa aderir ao selo arte. Na mesma ocasião, a ministra Tereza Cristina também assinou 5 contratos de compra de terra por meio do programa Terra Brasil. Terra Brasil é um programa de crédito para fundiário, para que os pequenos produtores possam comprar individualmente ou em associação, e nós fizemos uma série de reformulações nele para que o acesso a ele fosse mais fácil, mais acessível para aqueles que buscam a compra de terra. Hoje nós tivemos a satisfação de ver dois jovens comprando, né, com projetos aí interessantes para ficarem no campo. Eu acho que esse é o objetivo que nós tínhamos e eu acho que ele será atingido. Bem, é um programa que vem para uma retomada na questão do crédito fundiário, quer dizer, possibilita hoje aqueles produtores, filhos de produtores que não têm acesso à terra, o financiamento para isso. Então, para nós da Emater, isso é muito importante porque nós temos essa demanda por parte dos nossos assistidos, a questão fundamental que é a permanência dos produtores no campo. Então, dentro da extensão rural, é uma ferramenta fundamental para que se possa consolidar o nosso trabalho com uma possibilidade a mais, que é esse financiamento, depois tem todo o crédito que está relacionado a isso. Então, é uma ferramenta que nos enche de entusiasmo para oportunizar a novos produtores, a novos agricultores a entrarem num sistema ou se consolidarem dentro desse sistema. Robson Bernardi foi um dos jovens que teve o contrato assinado pela ministra. É um sonho realizado que eu estou esperando faz muito tempo e agora se realizou. E aí, para mim, é uma coisa inédita, que nunca tinha acontecido, né? Faz tempo que nós estávamos esperando, agora veio para ajudar. Fazia tempo que nós estávamos esperando lá, lutando, né, para conseguir, aí, graças à Emater ali de São Francisco, ali, o seu Rafael ali, ele trabalhou direitinho, conseguiu caminhar tudo certinho, e agora o banco liberou para nós lá. O que é que tu pretende fazer com essas terras, Robson? Olha, vamos plantar agricultura, criar uma pecuária, assim, criar, fazer uns açudes, criar peixe, assim, plantar tudo sobre agricultura e familiar e coisa. O que puder fazer lá, nós vamos fazer.